Falamos. Então vamos ver agora o que é uma razão e o que é uma proporção. É bem simples, acompanhe com a gente. Bem, nessa segunda aula ainda continuamos em proporção, só que agora vamos verificar que a adição ou subtração dos antecedentes e consequentes. Ok? O que é isso? Se eu tenho a proporção A está para B, que é igual a C está para D, então, se eu fizer A mais C, eu tenho que fazer B mais D. Então, A mais C estará para B mais D, assim como o A está para B e o C está para D. Então, se eu somo os de cima, eu posso compará-lo com as proporções originais. Se eu fizer a subtração, a mesma coisa. Tá? Vamos ver dois exemplos em que a gente vai empregar isso aí. Então, iniciando, teremos. Exemplo 1. Calcular x e y na proporção, de modo que x está para 7, assim como y está para 12, e x mais y é igual a 76. Usando a regra mencionada, eu vou, já que está x mais y, vou fazer aparecer o x mais y. X mais y estará para, se eu somei, né, a parte de cima, né, vou somar a parte de baixo. 7 mais 12, igual, aí eu vou igualar a uma das duas razões que eu tenho lá no enunciado. Então, vou começar pelo x. X sobre 7. Isso vai me trazer x mais y, o exercício me deu que era 76. Então, 76 está para 7 mais 12, 19, assim como x está para 7. Ótimo. E aí, veja bem, 19 vezes x, que é igual a 76 vezes 7. Logo, x será, né, 532 dividido por 19, que vai dar 28. Tranquilo? Beleza. Vou fazer a mesma coisa agora para achar o y. Repito essa parte. X mais y está para 7 mais 12, agora igual a y sobre 12. Tranquilo? Então, daí, mesma coisa. X mais y é 76. Está para 19, assim como y está para 12. Fazendo a multiplicação, 19y é igual a 76 vezes 12. Correto? Beleza. Daí, teremos que y é 76 vezes 12 sobre 19, que vai me trazer que y é igual a 48. Muito bem. Então, vou escrever aqui para ficar mais fácil. O x é 28 e o y é 48. Tranquilo? Vamos ver o segundo exemplo, que usa agora a subtração. A regra é praticamente a mesma, só que vamos estar trabalhando aqui com a subtração. Beleza? Então, vamos lá. Então, ó, como eu tenho x menos y, vou repetir aqui usando agora dentro disso, né? X menos y sobre 7,5 menos 2,3 está para um deles. X sobre 7,5. Correto? Isso, vou resolver aqui agora na vertical. X menos y é 20,8 sobre 7,5 menos 2,3 vai me dar 5,2, que é igual a x sobre 7,5. Correto? Tudo bem. Então, eu vou ter agora que 5,2 vezes x é igual a 20,8 vezes 7,5. Logo, x vai ser essa multiplicação aqui dividida por 5,2. Né? Esse resultado vai me trazer que isso é igual a 30.
Só fazer a continha aí, pode usar a calculadora, viu, gente? Tranquilo. Então vamos agora, repita essa parte. X menos Y está para 7,5 menos 2,3, assim como o Y está para 2,3. Tudo bem. Eu vou ter, então, 20,8, que está para 5,2, que é igual a Y sobre 2,3. Fazendo as multiplicações, 5,2 Y é igual a 20,8 vezes 2,5. Y, portanto, é 20,8 vezes 2,5 sobre 5,2. Isso vai trazer para mim que o Y é 9,2. Oh, perdão, é 2,5, não é 2,3, tá, pessoal? Certinho. Tudo bem. Então tá aí o valor de x e de y. Então eu usei a regra tanto somando quanto subtraindo. Tranquilo? Beleza. Então tá aí mais essa parte da aula.